perseguem a gente, né, velho? As rotinas acompanham ciclos. Eles têm fichas de nossas horas trabalhadas, horas de atraso. E acumulamos horas mal vividas. Abre mão disso, desrotulam com fracos. Pra quê? Engalado. Tudo volta pros mesmos lugares. Ciclos. Você só é alguém se tiver dinheiro. Dinheiro. E em qualquer fase desses ciclos, eu me matasse. Talvez eu surtasse. Mas talvez não. Cada passo, cada palavra, cada gesto é processado. Organizar as loucuras, difícil missão, transformar em poesia. E era só um detalhe. A vida no instrumental, radioativo, lixo letal. O entendimento inacessível se torna acessível com exercício mental. Em mundo digital, fazer escritas verdadeiras e acumular os resultados.